Boa tarde, pessoal. Aqui é Marciano Monteiro da DM Piscicultura. Hoje é sábado, 24 de abril de 2021. Aqui são os peixinhos que foram colocados no tanque aqui nessa semana. Já tá com 3 dias que eu trago peixe para cá, lá do pai. Esses peixes foram comprados já há 2 meses. Ele já tem peixe assim na faixa de 200 gramas, 150 gramas. Aqui eu estou trazendo os menores para cá. Estou trazendo os menores. Aqui tem 350 peixes. Estou filmando enquanto a água está clarinha, porque conforme os dias, essa água vai escurecer e não vai dar mais para ver tão bem assim, né? Aí estou fazendo logo o registro aqui. Tem 350 peixes. Eu já estou achando muito. Imagine lá no tanque do pai lá que tem 5 mil desses peixes. E são os maiores lá. Estou trazendo os menores. Ele tinha 5 mil peixes lá naquele tanque. Eu acredito que eles estão tudo amontoados, porque aqui só tem 350. Eu estou achando muito nesse tanque aqui. Lá deve estar mesmo uma superlotação.